E o Labirinto Virou Cordão, um livro de Maria Cel, publicado em 2025 pela Livre Editora, edição de Cristina Lima. Livro e audiolivro produzidos com recursos da Lei Paulo Gustavo por meio da Secretaria de Cultura de Pernambuco, Secult-PE, Governo do Estado de Pernambuco, Ministério da Cultura, Governo Federal, Brasil, União e Reconstrução. Dedico este livro às mulheres por nos nascermos umas com as outras instante a instante. Agradeço a Dilma Medeiros, mãe que me gerou a vida em toda a sua sutil e intensa fortaleza, e a Flávia Roriz Temporal, pela tessitura de 1000 cordões por dentro de tantos labirintos. Poema Orelha. Livro de poema é bom quando salta, inquieto e cutuca a alma da gente, é bom quando é quente e a verve mais alta mistura e ressalta a palavra insistente. Livro de poema é bom quando estala o piso do peito, o teto da mente, qual luz ambiente que entra na sala e a sombra nos fala tudo diferente. Livro de poema é livro de chão pisado, batido de pedra pontuda, é rima sortuda oculta na mão, que tem a missão que o verso transmuda. Livro de poesia, quem faz é poeta, é céu, é Cecília, é ser somos nós, de antes e após. É letra que dança, livro que se lança para tanta voz. O seu livro, Céu, assim é aço, é isso e é mais, de trajeto e trajetória, fiz uma orelha simplória para um livro bom demais. Isabelle Moreira, poeta e ativista cultural. Prefácio. Aquilo que é dito sobre um livro de poesia e seu autor ou autora, seja por quem for, é sempre uma impressão, uma transformação, pois quem lê só tem o poema. Porém, às vezes, a inspiração para o poema pode ser outro poema que ficou escondido na alma poética de quem escreveu. Ou seja, há uma riqueza imensa por trás de um livro de poesia. Há a própria poesia. A princípio, pode parecer que a poesia não habita as dores, os cansaços, os silêncios, mas se a poesia não tivesse seguido sorrateira pelas bordas do caminho de céu, não teríamos esse livro tão cheio de vida, tão cheio de escuta de si. A escuta de si reverbera no outro. Nesses caminhos tortuosos e apressados pelos quais caminhamos, sentindo que o tempo nos escapa pelas mãos, a escuta paciente e atenta que uma pessoa faz de si e do seu caminho se torna tão importante para nós quanto para ela, pois nos coloca diante de nosso próprio caminho. Nos conduz à paciência necessária para olhar as veredas de nossa vida. Neste livro, a escuta de Céu nos instiga não apenas à escuta de sua voz como autora ou de nossa voz como leitores, mas à escuta das mãos, dos pés, dos cabelos, da face, dos caminhos, dos labirintos de todos nós. Enquanto as lágrimas me escorriam já na leitura do texto que apresenta este livro, me senti privilegiada por conhecer essa menina mulher incrível antes de vocês, que abrirão as páginas desse livro pronto, encapado, bordado, com toda a linha que perpassou e continua desenhando a vida dessa moça tão rica de palavras, de vida, com tanto potencial de fazer-nos também escutantes de nós mesmos. Sinto na leitura dos textos de Céu a coragem de alguém que desbrava seu caminho. Quando se pensa estar mais estanque, na verdade é que os passos estão se construindo em silêncio e sem alardes. Mas um dia se apresentam firmes e por terem se construído discretos como pérolas em concha, ao se tornarem colares, brilham e nos encantam surpreendentemente. Este livro é para quem tem coragem de ler os passos quando ainda eram grãos que arranhavam os pés. Sim, tenho certeza plena de que as palavras de Céu nesses poemas serão para tua boca como polpa macia, aos teus ouvidos como canção de calmaria, aos teus olhos a delícia de uma forma tão única, tão criativa de trabalhar a palavra.
A forma inovadora como ela escolhe, combina e cria palavras novas renova o vocabulário da nossa língua, nos surpreende e nos prende a cada texto, nos tira da zona de conforto das combinações já conhecidas. É uma escrita rica com suas rimas discretas e uma musicalidade, uma cadência que nos enleva. A escrita de Céu é de uma elegância, de uma beleza que você precisa ler com seus próprios olhos, pois mesmo quando a palavra dela nos leva para os entraves, para as dores, nos abrem os olhos de surpresa por nos dizer de tão delicada forma. Como pode nos doar de maneira tão franca as lágrimas que te escorrem, os infernos que te habitam, as cordas que cortam e os silêncios que te calam com a mesma serenidade que nos oferta os teus amores, os teus risos, os teus sabores, as tuas flores? Ela assim o faz, pois é mãe e filha das palavras, e a palavra, se tratada com carinho, se faz vida, se faz voz, e a voz neste livro é clara e retumbante. A voz deste livro é cauda macia, mas também é lâmina cortante, lâmina necessária ao corte das transformações, das inquietações, aquelas que nos forçam a ser, a ver, a viver, a expressar, a sentir. Este é um livro para ler várias vezes. Para mim, a primeira leitura foi apressada pela curiosidade e pela fome, pois cada texto nos instiga a correr. É livro para ler também depois, apreciando os textos um a um, sentindo o toque das palavras, a profundidade das reflexões. É um livro para sempre. Como seu último poema, este livro é uma oração. É laço, colar de contas, cordão. Por Geisibel Lopes. Caminhos de se escrever. Escrevo porque pulso o corpo e tudo que lhe toca. Se esse corpo que escreve pulsa ao se mover no mundo, é por se perceber desafiado em constantes ondas a ser e estar em si mesmo, compondo diariamente isso que vou chamar aqui de minha vida. E quando trago esse possessivo minha junto à palavra vida, alimento a dinâmica consciência de que essa vida é constituída não pela posse, mas pelo compartilhamento de modos singulares e coletivos de ser, estar comum a todas nós que nos ressoamos umas às outras nesses vai e vens da vida. Situada no mundo como mulher cisgênera, lésbica, nordestina, feminista, de meia-idade, espiritualista, sem religião, etc., assumo que todas essas localizações são múltiplas e diversas em mim, assim como em todas as mulheres singulares que se encontram comigo nessas coletividades. Em nossa diversidade, é um forte sinal de alerta estarmos dispersas umas das outras. Por mais que queiram nos fazer acreditar no contrário, nós somos múltiplas e não estamos sozinhas. Sim, de vários modos inimagináveis, a vida de todas nós é atravessada por destinos impostos pelos agentes do mundo patriarcalizado que habitamos. E é com esses destinos que estamos teimando instante a instante a fim de nos transformarmos naquilo que verdadeiramente pulsa em nossa vontade, em nosso corpo, em nossas ações. E é por isso que, menina nascida e criada na periferia da cidade de Fortaleza no final da década de 1970, eu amava a literatura, lia tudo o que podia e escrevia às escondidas em qualquer pedaço de papel que tivesse à mão. Enquanto isso, parecia que o substantivo menina já me ditava um destino embutido nos sons de suas sílabas. Casar, ter filhos e seguir a vida das mulheres que antecediam a mim e as outras meninas era a sina traçada antes de nossos pés andarem pelo mundo. Escrever era ali um presságio de vida. Acontece que, naquele contexto, escrever era, ao mesmo tempo, um fazer orgânico e um devaneio. E a menina seguia, dispersa em versos que escrevia nas bordas das páginas dos livros que lia, entre as anotações de uma aula e outra nos cadernos da escola, em sacolas de papel, panfletos de igreja, etc. Sim,
A escrita me tornava uma menina estranha, porque caminhava no rastro da minha necessidade de não cumprir o destino daquele ser menina, e começava, sem perceber, a desenhar uma outra mulher possível em si mesma. Tímida e introspectiva, eu vibrava a necessidade de ter uma profissão, de ser independente, de me deslocar das regras tão rígidas que me cercavam. Ali, pelos inícios da década de 1990, ainda não sabia, mas eu crescia junto a uma geração de mulheres que vinham, pessoal e coletivamente, tentando escrever suas próprias linhas na vida. Como aprender sempre foi das minhas maiores diversões, juntei-a com a paixão pela literatura e fui cursar letras, encarando os desafiadores caminhos do ensino superior. A profissionalização estava diante de mim. O próximo passo seria a busca das independências, notadamente a independência econômica. Já em fins da década de 2000, aos 28 anos de idade, insuspeitadamente para mim mesma, dava eu um plot twist no destino e mudava literalmente os rumos da minha vida. Foi assim que, em 2008, mudei de Fortaleza para Recife e deixei por lá meus papéis rabiscados de versos. Naquela altura, quase tudo em minha vida era mudança. Cidade nova, relacionamento novo, casa nova, trabalho novo, amigos novos, novos modos de me relacionar e de encarar o mundo. Dentre tudo isso, uma coisa não mudava: a presença instigante e conflituosa da escrita em mim. Os papéis pernambucanos passaram a receber meus versos nos intervalos do novo trabalho, no meio de reuniões infindáveis, nas discussões durante as aulas dos cursos de especialização e mestrado, nos olhares para o Capibaribe, nas andanças pelos bairros do centro do Recife. Assim, o papel continuava a receber furtivamente a subjetividade de meus olhares e de minha voz, enquanto a vida prática realizava profundas transformações e exigia a concretude de minha presença. Acontece que um dia minha mãe veio de nossa Fortaleza passar uma temporada comigo no Recife. De surpresa, ela me entregou um saco feito de tecido. Sentindo sua textura em minhas mãos, fui abrindo e, aos poucos, reencontrando os papéis com meus rabiscos de versos. Por toda a vida, minha mãe havia guardado a minha escrita. Emocionada pela surpresa e pela possibilidade de contato com aquela história de vida registrada em versos, passei a digitar meus antigos poemas escritos em Fortaleza, assim como os novos, nascidos no Recife. Nesse reencontro com meus tantos mundos feitos de palavras, senti que, talvez de forma poética, eles poderiam contar a história de uma vida que era tão minha quanto de tantas meninas mulheres com destino definido antes delas mesmas crescerem como eu fui. No decorrer de aproximadamente 25 anos dessa vida que já corre 4 décadas e meia, esses poemas chegam à mulher que venho sendo como possibilidades de criar transformações na concretude do meu destino. E por esses descaminhos senti vontade de voltar. Sim, de voltar àquela menina que ficou em algum lugar da minha história e agradecer a ela pela teimosia, tão silenciosa quanto barulhenta, de escrever, escrever, escrever. Pois, desses movimentos de volta, minha escrita tão dispersa passa a se encontrar consigo mesma no entrelace de poemas que se desconversam e se reescutam uns aos outros. E assim, fio a fio, teço este livro, ou talvez esta jornada a que chamo de E o Labirinto Virou Cordão. Entrelaçados em 4 partes, os poemas se conversam e dialogam num percurso que se declara a si mesmo no nome de cada uma delas. Essas 4 partes se unem para o dizer de que este livro vem a ser a voz. Enquanto ia, aprendi a querer, porque ser-me era estar em versos de acontecer. Que os dizeres aqui presentes ecoem na vida de todas que por tantos labirintos do mundo resolvem tecer em si e umas com as outras seus próprios cordões. Parte 1. Enquanto ia. Nascente.
E nasci como nasce uma gota, líquida e só, desprendida de sua água para desaguar-se em si. Encontro um jorrar por baixo de folhas secas, rumo e caminho a pulsarem sob a agrura do chão. Anterior a toda pedra existe uma água que dela se ausenta. Pé na terra. Aconteceu de o caminho me chamar. Para trás, porta escancarada, varanda remoenta de histórias. A mudança levo nas sandálias. Caminho, aqui estou. Ao longe, longe a serra, chapado onde provável nasce algum rio. Talvez este, em cuja água lavo o rosto e vejo tantas ondas da gota sedenta que se soltou. Lá, o raio de sol na soleira do horizonte, o vermelho gritante do céu despindo o dia que se azula em noite aos olhos meus, e mais caminho que não posso voltar. Caminhei, por entre tantas matas e agrestes, caminhei, paragens jamais imaginadas, ferocactos, uivos, aves sibilantes, o sertão seco em amarelo ipê florindo. Caminhei, caminhei, sem bolsa ou cantil, do próprio chão refaço-me de fomes, e pelo longo do caminho, raízes desplantadas rebrotam macia polpa em que banqueteio, sementes nossas de filhas da terra. Rumo. Chegou a hora. Rumo para o inferno que de mim fugia em boca presa e alma cerrada. Desço ao fundo, ao lodo, à lama, ao esterco. Mergulho no bolor das entranhas, no fel que escorre pelos canais aquém dos olhos, além de todas as lágrimas. Meu inferno espera a glória esfumaçada de tudo que apodrece, do destino bem traçado que o desvio mais prezado em minha carne recusa, porque não comunica cor-palma e inventa a crônica mudez inominada e cava o preenchimento insatisfeito no vazio mais fértil dos espaços dentros. Procura. Procuro o que me leve para a rua, para o beco, para o lado de lá do outro lado, do além do que dizem. Procuro, desencontro-me em velhas cenas por dias e noites de tempestades helenas, destecidas no chão em que piso, no acre, no doce, no liso. O que me dizem, não sei. Estou cindida, equilibrista, persona non grata da lei. Respeito a palavra que lava e lavra, o resto serei. Albor. E quando penso que o dia findará, me vem outro dia saído da algibeira de um sonho, da colorida cartola de um mágico aposentado. Não faço mandingas com o sol que me cobre os ossos, faço lenhas negrecidas pelo vento. Busco repiques de tambor nessa manhã que acompanho desde a antiga morada da mãe que me criou em pele, em olhos, em recordações de não sei que vida. Abraço meus nós sob o brilho desta luz amarela, amarela como o metal mais firme que repousa abaixo dos rios, do rio maior que transborda nessa noturna promessa de manhã. Cores primárias. Aprendiz do que me habita, sou meu lado e meu oposto. Não conto com sol às vésperas da manhã. Ao sol posto já sonho estrelas cadentes. Entre meus dentes carrego nãos e sims. Sou yang, e entre meus entres sou qualquer coisa sem fim. Sou fogo e água, espelho e espada. Sou assim, sou in. Cor de rosa céu. Céu era cor de rosa na hora em que o sol se põe. Ah, a hora em que vi as cores mais bonitas que já vi. Mas aquela cor de rosa não era igual às outras rosas que florem o pôr do sol.
Só as tinha visto mesmo em pele de rosa, nunca em pele azul de céu. Fiquei alegre de beleza, procuro cores, busco em todos os lugares, rosas, céus, poros, olhos, palavras. Cada corzinha que encontro diz coisíssimas infinitas. Assim guardo por trás da orelha os outros sons enquanto falam as cores para melhor ouvi-las. Aos poucos descubro que as cores falam alto e cantam. Até agora, horas de tempos depois, aquela cor de rosa-céu faz canções em sonoridades várias. Só colorida de silêncios eu serei ouvir. Recado. Hei de a mim me dizer em intervalos, suspiros noturnos que colho nos caminhos, breve passagem. Espetáculos dormidos na sombra das retinas despertam na noite palavras de nuas vozes que saltitam no corpo insone da alma. Visionária. Não quero nada de ti. Te quero sem di. Quero tudo e apenas ti, com teus cons e cis, com teus nens e sens. Quero ti nos aquis, lás e mais aléns. Circo em chamas. Ah, meu último desejo. Fazer com a vida o que fazem os engolidores de fogo nos circos. Pôr as chamas boca adentro, levá-las alma adentro, sangue afora, para que na volta se acenda como rastro labareda viva, intensa, mas de um outro vermelho. Um que penetre a cor do olho, o rasgo da carne, a planta enraizada dos pés. E dessa vermelhante figura tão assim piropintada, que não reste mais outro desejo, senão aquele repleto de desejar apenas nada. Busca. O que você busca? Ouvi ressoar algum dia em letras escritas a pergunta. Nascia do lado de fora aquilo que já se germinava há muito em mim. Busco a mudança, respondi de resposta assombrada a mim mesma, tanto quanto a indagante pessoa que diante de mim distava a quilômetros. Busco as mudanças infinitas já tatuadas na pele de tudo que se move. Sereias. Os afetos embalam presentes. De presente ganho hoje passados vividos por amigas de vida que agora reconheço. Chegam-me essas mulheres feitas de água e luz. Chegam-me as mãos em retratos de muitas vidas feitas de velhas pelejas e tantas vozes desouvidas. Chegam-me aos olhos seus olhares para o mar, em luares e mil lugares para amar. Mulheres de densa maresia e fina ventania. Mulheres que em si cantam para as ondas encantar. Fontes pescadoras de vida onduladas em milhares de recomeços que trespassadas viram presentes no laço dos afetos que se afagam com o mar. Alfabeta. Mulher de antiguidades é de onde venho, do tempo em que o sal já fazia parte de minha saliva. Sou tão velha quanto a lua nova que viu o mundo inteiro nascer e viu o mundo interno correr. Estou abismada desde sempre nas andanças dos tempos. Hoje leio de longe o texto inscrito em tua testa, o texto que te testa na ondulação dos sentidos, o texto que te testa na escritura do que tu já sabe em ti. Leio de longe infinito o texto de tuas antiguidades, a ti, mulher nova e azul na noite. Ecos. Nascida sou de longas raízes de silêncios, esses que espreitam nos sussurros, nas inércias, nos gritos e grandes ecos, pois o que se diz silêncio em outra parte se rediz em cordéis de sons.
E nos caibros da casa cantam cantiguilhas nunca assoviadas, e por trás das portas espreitam segredos em busca de chaves, e dentro dos potes fermentam longos desejos em alvoroço. Avolumo então de não dizeres, agiganto em repiques os vocábulos distoantes, os verbos contradizentes, as vozes que se cifram em ondas. Sim, parida sou de silêncios perfurosos, dos mundos inconfessos da tia-avó, dos esbravejos bolorentos de vô-senhor, do casamento não querido de vó-dindó. Mas baste! Vozes guardadas não haverão mais de desnascer em represas sonoras de menina em menina. Hoje eu sou filha da mãe que nasce diariamente em mim, por isso uivo na voz das voltas da vida. A dançarina. Hoje ela me fez visita. Veio com um riso tão manso que logo a recebi de braços. Entrou por minhas portas e, como é de casa, sentou-se no chão. Cansadas, bebemos vinho, gosto suave de transparências. E me contou de suas viagens tão vivamente incompreendidas. Suspeito que tenha pingado lágrimas, mas se fez de frágil e não soluçou. Seus soluços são saltos de vida. Quis cantar-lhe uma música que sempre aprendi, mas antes que me saísse a voz dos dedos, ela dançou. Que bela moça bailando em meu ritmo longínquo. Quando parou em seu giro, segurou minha mão e me abraçou, disse segredos que enterneci de ouvir e vertiginei de lembrar. Soltou minha mão, deu passos por minha sala, não me repreendeu da poeira nos móveis e até sorriu de uma aranha em sua teia. Olhou-me mais uma vez como a agradecer pela hospedagem, andou tão rápida que voava e acenou-me da porta dos fundos enquanto seu rosto eterno prometia retorno. Pra tocar. Chega. Cansei de dor guardada. Dor que se extravia não suporto mais. Eu quero agora é dor gritada. Doida dor, quer chegar, que chegue. Mas venha dor que dói falada. Dor dentro do saco, não sopro mais. Quero dor de gaveta aberta, de porta escancarada. Dor no vão da escada, não escondo mais. Quero dor que vem exposta, que rasga a capa do peito, que põe a carne à mostra. Dor ensimesmada, não soluço mais. Quero dor em cima da mesa, dor mirando no quadro da sala. Quero é olhar na cara do doído e dizer: botei um samba pra tocar. Vem, agora quem dança é você. Parte 2. Aprendi a querer. Quero uma outra. Quero um amor com minúsculos lugares de aconchego. A pedra embaixo da árvore em que ficamos a olhar uma a outra. O canto sensível atrás da parte inferior da orelha esquerda. Quero um amor com amplitudes que surgem assim no correr do tempo. Quero um amor com sims e nãos, entretantos, agoras e aindas e assim sejas. Conversa ao pé do ouvido. Sossega o coração que ainda não é tempo, amor. Agora a gente se pressente assim, como presença apenas não sabida, como arrepio pairando leve meio palmo acima da pele, como lembrança do primeiro sorriso ainda no pacote atrás do corpo acedado de surpresa. Amor, a gente nasceu talvez no mesmo dia e andou por tantas horas lado a lado em avenidas tão extensas, paralelas a léguas e léguas. Ainda não é tempo, amor. Sossega o coração. Escuta. Repara nos sons que entram vivos por tuas persianas. Rega a flor esperançosa que te chama na varanda. Folheia tuas estantes. Afaga a cor dos teus olhos no olho da tua criança.
no coração e nos poros, agarra todos os abraços e danças e vinhos e noites e cheiros que agora ainda palpitam, porque o tempo, amor, amoroso nos tece a compasso em novos ritmos e toques de presença. Marte e Júpiter em Virgem. Amor, já reparou que ainda que não haja parecença, paixão não nos dispensa de justiça? Tão pelo contrário, talvez. Paixão, justiça cotidiana que se expande e se extrapola no ínfimo da pele de cada mínima coisa. Anda, coração. Você liga com voz mansa e pergunta como quem pinta ou dança, como anda o coração? Me rodopia, roda, gira de tua circulante interrogação o som. Ah, esse coração que tanto já bateu sem sonhar porquê. Questo cuore reinventou meias metades do tanto que já fui eu. This is my hurt, e ao ouvir tua voz sopro quente e forte, ventilando vivas vontades de palpitar você. Canções nuas. Canto no teu canto, no espaço vibrante do corpo, a voz que despe dedos tateando o silêncio resfolegante, a soar-se e suar-se em nossa nua pauta pele ardente. Ecoosa a voz compõe arranjos de percutidos beijos e sussurra arrepios nos poros cantados desse nosso desejo. Entre ritmadas cantamos no espaço gozo do corpo música um casal de canções nuas. Toques de chuva. Tu, eu e a noite, vagantes no mesmo espaço, nos encontramos no hall de entrada do corpo, pele em tons de relâmpagos. Tuas narinas abraçam meus cabelos, duas mãos minhas ofegam nuas costas tuas, outras muitas mãos gotejam em arrepios múltiplos, pele em tons de trovões. Unidas como nuvens carregadas, de desejo chovemos torrentes, tu, eu e a noite. Água na fervura. 39 graus nessa cidade, arde. Camiseta colada no corpo, só desejo chegar respirando até o bar ali no cruzar da esquina. Ando ofegante pela rua como quem instiga as próprias pernas. Chego com a sede que me acompanha. Desde que horas? Desde que saí da tua casa. Água, por favor. Surge o copo escorrendo gotas em contato com o ar. Olho uma, duas que correm pelo bojo do teu corpo, quero dizer, pelo copo do teu beijo. Ui, já nem sei o que vejo. Uma, duas gotas, suor escorrendo por trás da orelha, correndo em voltas pelo teu pescoço, pela pele quente do teu seio, boca ao bojo bebo. O sal do teu corpo em solução fervilhante no tatuada saliva. Gota, gota, língua toca. Boca, saliva, suor, pele, seio e segue pelo meio, sugando a tua nua água que me molha toda. 40 graus nessa cidade e ainda arde, arde, arde. Parte 3. Porque ser-me era estar. Exercício de voz número 1. De dentro, pra dentro, de dentro. Para começo de conversa, você não veio de tão longe para o desamor. Desamor se empenha no mundo, fomenta dores, nega resistentes cores, as flores perfura, queima roupas e sonega a vida para alimentar a bala, as valas que cava no fundo dos fossos. Desamor se embrenha no mundo, ressecando águas vivedouras, sujando o ar, mar e o que vem no meio, aí reinstalando o feio, o hediondo, o doloso. Isso fazem mãos carcomidas de desamor, assim berram vozes odientas.
Mas eu bem sei, não é essa a tua voz. Você não veio para desperdiçar a viagem. Eu te conheço. Você nem viria de tão longe para desamar. Sim, teus sentidos sabem mais do que qualquer desumana lei. Lembra? Você veio para amar e isso procura pronúncia em cada uma das tuas células. Acordado ou hibernante, o amor e não o seu avesso move a planta caminhante dos teus pés. Volta aos teus sentidos, pois no mundo desamante amor existe em mensagem cifrada. Reconecta teus ouvidos, conversa com teus olhos e percebe o que te diz o peito ofegante de quem passa. Eriça teus pelos ao odor das injustiças, cheira o olhar profundo das velhas que já vivem nesta terra, ouve o frio engasgado na pele de quem não mora, de quem não come, de quem não cabe. Volta aos teus sentidos e recomeça teu caminho amoroso neste mundo desamado, porque a conversa está apenas no início e você definitivamente não veio de tão longe para o desamor. Poeminhas de hoje. Pessoas sem semi-abrigo, faz que se executa, mas pelas frestas reanoitece e desamanhece de hora em hora. Chafurda em água rasa de gota profunda, alarga os braços no meio de si e ruma aos próprios pés. Alegrias queredoras de pular se agitam na pele. Elas me olham pelo contravesso e saltitam nas pontinhas dos dedos. O mundo se faz tosco. E a alegria vem de outro deslugar de mim. Transplanto-me da rosa seca à raiz, por onde tudo renasce. Sagrada Família. O gameta que fecundou o óvulo não é teu pai. Você já é vida nova transformada. Um sobrenome herdado não é teu pai. Você já é capaz de entoar teu nome próprio. O homem de onde se reescrevem teu sobrenome e teus genes não é, com isso, apenas teu pai. Uma pessoa só é teu pai se escolhe ser teu pai instante a instante. Foi a dura realidade? A desamorosa lembrança? Terá sido o mundo ou o vazio? Talvez o narcísico espelho? Não sei. Sei que um homem, com seus gametas e sobrenomes, escolhe instante a instante não ser meu pai. Pai é vontade amorosa em ação, e esse homem parou seu amor no tempo. No entanto, sigo. Em meus olhos me fecundo a mim mesma diariamente. Em meus braços me embalo de ventilosa segurança. Em minha face me aponto planetas e me surpreendo com a mudança transformativa das nuvens. Em minhas mãos me ensino a elaborar pipas e a manejar ventanias. Com meus joelhos brinco de caçar ranhões e de assoviar em seus ardores. Nos meus pés me ensino a desenhar caminhos e a colorir cada passo. Com minhas lágrimas me cresço, com sorrisos me acarinho de forças e com o coração beijo minha testa todas as noites. De onde, não sei, vez ou outra chega a lembrança de que o amor não se quer parado no tempo, que pai é vontade amorosa em ação. O que posso então a não ser voluntariamente minha filial escolha a cada manhã? E assumo, instante a instante, a paternidade de mim. Eu, que já sou capaz de entoar meu próprio nome. Eu, que já sou vida nova transformada. E eu, que me nasço pai, mãe e filha de mim desde sempre. Exercício de voz número 2. Amanhecia o dia, mãe emergia, batendo panelas e cantando.
Onde ela tinha escondido? Onde? Todos os gritos unidos em seus ouvidos. Ai, tanta crueza na voz ecoada de pai. A noite passada tinha ido para onde? No meio da canção, o ar respirava. Pausas, suspiros e voltava a mulher a cantar. Adiantando a hora, saía na rua. Bom dia, dona. Bom. Tudo bem? Tudo. Sorriso fino de equilibrar o rosto. Tudo era uma palavra onde cabia tudo que não cabia dizer. Continuava o dia a dia, as noites passadas no breu. Onde estaria? Onde estaria o esconderijo de mãe a coitar rebelião? Perguntava eu a mim, menina, perto da noite, na escuridão. Persistia a mulher na lida entre noites passadas, panelas e a sempre ouvível canção. Cantar seria algum jeito cifrado para cativeiros de tantos silêncios amoitados aprenderem a deflagrar. Não! Arquiteta. Menina de lápis na mão, desenhava casas em qualquer centímetro quadrado de papel. Não se fotografava o rosto da casinha de fora com flores ao lado e sol acima. Pontilhava livremente os por-dentros da casa imaginada, imagens do nada projetando espaços e paredes e portas e passagens. Adultos surpreendiam o papel traçado às escondidas e profetizavam: vai ser arquiteta essa menina. Soava o dito no espaçado tempo. As avessas, talvez, seguia percorrendo por dentros em tantos vitais movimentos de mãos. Imprimiu-me o desenho nos interiores dos próprios dedos, das próprias unhas e peles e olhos e cílios. Fui a mim tornando talvez casa em face interna desenhada, em tijolos e quinas e corredores, passagens de ar e infinita arquitetura pontilhada de mim mesma. O papel da fúria. Um dia ela escancarou a porta e apareceu de cara limpa. Eu, que há eternidades não havia, de repente a reconheci. Logo que vi os olhos revoltosos de minha dissimulada fúria, fiquei tão emocionada, enfim havia, depois de tantos tempos, que não me daria ao risco de deixá-la ir sem ao menos fotografá-la. Uma selfie furtiva que fosse. Então, sem pestanejado em papel qualquer ao alcance da mão, escrevi o rosto de minha fúria elétrica e fugitiva, traços, palavras e gritos. Instantânea, no entanto, partiu num flash assim como veio. E dos golpes que nos dá a vida, comprovo agora ao procurar que perdi o papel da fúria. Voou o papel em que finalmente inscrita vi de relance a cor de seus olhos inflamados. Ela, a fúria que fornece gás às minhas profundas caldeiras. Mas não me enfureci por isso. É preciso deixar a fúria trilhar seu próprio caminho, apenas fotografá-la se tivermos sorte. É preciso deixá-la ir como o flash da selfie para onde seu papel a levar aos ventos, sempre que ela resolve vulcânica dar o ar da graça por aqui. Exercício de voz número 3. Décadas e décadas num sistema de trabalho árduo. Um dia, do nada, o sistema me ligou. Foi dizendo que verificou o quanto eu produziu, o quanto eu realiza entregas diferenciadas nas atividades muito bem executadas e coisa e tal. Estranhei tudo aquilo, quanto a mim não realizo entregas. Eu sou entrega em tudo que faço. Eu sou presença imprimida em minhas ações. Ainda na chamada, o sistema me ofereceu o poder de ser chefe. Disse que a oferta era puro reconhecimento do meu empenho. Eu confesso que gostou de ouvir. E sim, eu aceitou. Com o poder concedido de ser chefe, o sistema mandava eu mandar. Mas mandar não faz parte da entrega de mim, que sempre me empenhei em divergências criativas. E o sistema começou a sugerir-me furtivamente coisas estranhas.
Abra uma garrafa de vinho para brindar com um relatório a redigir num domingo às 9 da matina. Não. Eu gosto mesmo é de brindar cerveja com o sorriso de minhas amigas e às 9 da matina dos domingos já tenho um encontro marcado com uma árvore que vive aqui por perto. Tomamos café juntas e ela me mostra novidades. Não vou. Domingo não vou poder. Mas o sistema continuou a fazer coisas inexplicáveis. Me mandou mensagem da sexta para o sábado às 2h47. Encheu minha caixa de entrada com 58487369129 e-mails a responder com urgência. No seco, eu acreditou na narrativa do reconhecimento. Mas algo em mim já vinha de desconfiar. O sistema não reconheceu que era vital a hora para o almoço. Você é tão importante, confere a planilha enquanto não sente o gosto da comida. Seguiu não reconhecendo que, quanto a mim, havia o direito de cheirar tangerina na feira no sábado de manhã. Não reconheceu também que a minha entrega é costurada pelo falar com as pessoas como pessoas que são e não como peças num jogo de reprodução. O sistema me ligou insistentemente na hora do banho, na hora da transa, na hora da reza. O sistema ficou bravo porque não atendi. O sistema achou que podia ver por mim. O sistema pensou que podia pensar por mim. Pensou até que eu não pensava. O sistema presumiu que podia escolher por mim. O sistema acreditou que eu ia seguir acreditando que ele estava me reconhecendo. O sistema nunca reconheceria a mim porque o sistema não me conhece, nem quer me conhecer. O sistema produz equívocos ao pensar que eu faz entregas. O sistema perde ao se manter no sistema de não saber que eu sou entrega. Eu continuo sendo entrega. Como? Ontem o sistema leu minha carta de renúncia e hoje reinauguro minhas portas de acesso. Instantânea e verídica. No mínimo aceno, no leve bom dia que te digo, instantânea e verídica, sou toda uma inteireza de universos. Parte 4, em versos de acontecer. Renascente e sonora. Me inauguro neste exato agora em que renasço na ação. Razão de ser minha própria água, voz, palavra, meu próprio grão. Nele me planto da raiz dos olhos ao chão de minhas verdes fibras. Rebroto novos dizeres nos densos poros de meus tecidos e deságuo rios que correm no dentro do dentro de minha pele. Renascida de longas enxurradas, me endereço ao vento feito árvore. E o propósito de mim aparece a uma espécie de parceria entre matérias sonoras e os tons dos sentidos. Já não sou longínqua, estou presente em meus ouvidos, saltitante na vibração de todas as minhas fendas, e a voz me atravessa de cima a baixo. Já não sou eco no abismo da imensidão. Ou depois dele, ressoo em jeitos de águia, libélula, fênix, ou simplesmente canção. Canção de amanhecer-se. Cantar sem a cantei, não mais porque o que a canção me respira. Cantar, não sei, sei que canções me andam. Ressoprada assim cantei, caminhada assim cantei em longas ruas. De cantar sem fim a ofegar sem endereço, solfejo sim o que não vejo, e hoje cantares abrem olhos quando amanheço, e hoje cantares abrem olhos onde amanheço, cantares abrem olhos onde amanheço, cantares onde amanheço. Viagem.
Abraço, jogo de sentido, logro do invertido, lúdico brinquedo do indormido, vivido entre o vinho e o abrigo. Abraço, lugar repleto, imenso e incerto, espaço na margem, encontro por dentro, viagem. Mulher e mar. Quem é essa mulher que em mim olha o mar? A conheço desde tempos que nem sei. Da primeira batida do coração até agora, corremos milhões de pernas juntas. Às vezes ela tem o tamanho de minhas agigantadas ideias. Por muitos instantes cabe inteira nas pontas das pontas de meus dedos, ou brinca de trapezista nos cílios do meu olho esquerdo. Tem dias que ela estronda em onda de terremoto e horas que sussurra e assanha feito voz de gozo. Como bem se quer, ela chega e vai, volta e se envolta. Ela não dá aviso, se lança fora do que não faz brilho. Ela passa a perna no que não dança. Ela é mansa e bravia. É vento se aprendendo a soprar, assovio rasgando o meio-dia. Ela é o que é, em passos e espantos de mulher. E enquanto se faz andança, ela em mim alcança o mar. Ciclos. Na rebeldia de tantas, muitas luas, mais uma vez fomos nascidas na altura destinada a único sol de meio-dia de verão. Não contavam é que jorramos dilúvios às 11 horas, que cavamos grutas ontem para plantar montanha agora. Não contavam é que o dia faz de conta que cochila, mas sabemos bem por quê. Vamos pananoitecendo em pleno sol a pino, com muitas, tantas luas por nascer. Luas. De minha casa a lua se emaranha entre o ar e o mar, persiana que se abre e entra em vrade, prata nova a girar. Rebrilha lá de longe a que se debate e se esconde, míngua antiga, qual cantiga de rodar. Mas acha eco de repente, de fio em trama crescente, assim se apresenta e no dentro de casa clareia. Essa lua que se faz de fases me passeia, e bem agora me transbordo nessa casa toda cheia. O som e o verbo. Enquanto encontro o sonho e o desencontro, reverbera o canto do sustenido verbo que canto no canto em que me encontro. Se agora eu canto, chamo pelo nome nesse canto a nota que não sei de cor, e na voz escrevo tudo tanto quanto desse verbo vem no canto em si menor. Enquanto encontro o sustenido verbo, reverbero e canto tudo quanto chamo pelo nome nesse verbo em si maior. Enquanto encontro, na voz escrevo o som e o verbo. No som, o verbo, reverbero e canto. De urgências. No amanhecer, a mulher que escreve revoluciona. Começa por ouvir a pulsação dos sonhos que ainda pinotam em seu colchão. Se espraia na cama e aproxima o ouvido para colher o último segredo revelado, já quase sumindo em cochichos por baixo dos travesseiros. Abre os olhos, pensa nas urgências. Não mais agora nas topadas urgências dos boletos, das reuniões, dos noticiários, das pressas e praqueiços, dos riscos de sair ou chegar. Pensa, ou melhor diria, apalpa as urgências de ficar, de ser, de estar. Urgências de sentir. Ah, o cheiro de jasmim que entra pela janela. Respira e acaricia a voz da avó que, coberta de 1000 aromas, dizia lenta: filha, jasmim é perfume da alma. Tum, tum, tum. Urgências de ouvir o ritmo do tambor que sobe em ondas do andar de baixo a percutir nos pés o compasso que marca esses passos de vida.
Ela, a mulher e a vida, amanhece, escreve e revoluciona as urgências. Reverbera. Psiu. Baixem os volumes, suspendam as buzinas, estiquem os ouvidos, reparem. Chegam de longe os sons dos passos que conversam com o chão. Mulheres vindas de antigas florestas agindo na imensidão. Um dia foram expulsas de suas vozes, de seus ritos, outra vez silenciadas em seus corpos, suas casas. Perpétuas chegam agora de longe nesses passos, dizendo seus ditos em clarão. Mulheres se uniram no girar do tempo, ritmando as passadas com algo que partilham nas mãos. Já não é uma corrente, é uma fibra, uma linha, um longo cordão. De uma a outra trança uma fina corda de infinitos fios, de cabelos e cantares, de coragens e lutares. Fina corda ondula no espaço, enquanto se tece ela mesma cirandada de braço em braço. Reparem, uma corda de mulheres, de dizeres, de seres e estares. Ouçam, um cordão vibrante de mulheres reverbera pelos ares. Segredos dela. Quando os lilazes buganviles repintavam o pálido muro do quintal, a velha vó dizia a quem pudesse ouvir: há segredos muito antigos para quem almeja flores. Sabe-se que flores nascem nas montanhas, e saiba-se bem, flores nascem no deserto. Saiba-se bem, flores nascem. No fértil chão de teus desejos, deseja tuas coloridas flores de muitos e fluentes matizes. Agora já posso te ofertar outro segredo. Se desejas flores, planta-as. Como o pássaro deseja o pólen, poliniza vivamente o teu desejo. Lá, onde haja notícias de um riacho, de um poço ou de uma pequena fonte, sabe-se que as flores escutam a voz da água. E ali, tua crua flor te germinará ao tempo em que tu retiras a erva vã do ressequido canteiro e podas as folhinhas que murcharem. Sabe-se que algumas folhas sempre murcharão. Retira-as brandamente, abrindo caminho para a nova seiva. Lembra-te, se almejas uma flor, flores nascem na montanha e no deserto. Um dia teu desejo te colherá de surpresa e teus olhos cantarão a flor viva e exótica nascida de ti. Vocação à Mãe da Vida. Te chamo, Mãe da Lua. Abre em nós os olhos cíclicos para perceber teu movimento sob nossos pés. Ensina-nos a minguar o mesquinho de nossas pegadas. Ensina-nos a crescer na novidade desconhecida em nossos passos. Te chamo, Mãe das Árvores, amplia em nós a tessitura de nossas raízes para sentir teu nutriente abraço por baixo do solo que pisamos. Ensina-nos a adubar o chão e compartilhar a semente. Ensina-nos a colher o sopro dos ventos e oxigenar juntas o mesmo espaço. Te chamo, Mãe das Águas, escorre em nós o fluxo vitalizante das nascentes para desaguarmos tuas cachoeiras de criações e renascimentos. Ensina-nos a não represar teus rios em nossas veias. Ensina-nos a fertilizar os chãos em que plantamos a vida. Te chamo, Mãe do Fogo, abrasa em nós a pulsação ardente da chama para acendermos teu respiro no agir de nossos braços. Ensina-nos a iluminar a frieza de nosso olhar uns aos outros. Ensina-nos a transformar a crueza de nossos gestos em caldo vivo de ação. Te chamo, Mãe da Lua, te chamo, Mãe das Árvores, te chamo, Mãe das Águas, te chamo, Mãe do Fogo, te chamo, Mãe da Vida.